Tem o Diego Tardelli, o Jô não tá aí porque jogou pouco tempo mas no Galo, mas fez muitos gols. Mas Hulk, 113 gols, Diego Tardelli, 112, aí Guilherme, 75, Marcos, 59, Luan, o menino maluquinho, 49, marcou na vitória contra o Grêmio. Assim, é interessante, né? A gente tá falando de um cara que tá aqui há um bom tempo e ele é muito... A gente costuma usar o termo consistente para um cara não necessariamente no topo. Ah, ele é consistente, ele entrega um nota 7. Não, não, o Hulk é consistentemente bom acima da média, sim, né, André? Porque a média dele é bem acima da dos outros. 18 gols e 10 assistências no ano. Hoje, um gol e uma assistência. Obviamente, participação nas duas ocasiões que deram a vitória ao Atlético. O pênalti que ele cobrou, você está vendo aí. E ele já cobrou bem, já cobrou mal, já perdeu pênaltis, já foi questionado como batedor e ele sempre está ali apresentando-se para esse momento. Isso também conta, porque não deve ser fácil cobrar um pênalti num jogo de futebol que não vale nada. Imagine quando as coisas estão valendo tanto no fim de temporada. Jogos de copas, passagens, classificações sendo decididas em cobranças de pênaltis, etc. Mas, além do gol de pênalti, uma bela assistência para o Daverson, parece um lance simples, é uma jogada combinada, ensaiada, ele sabe o que ele tem que fazer, mas a assistência é uma coisa feita à perfeição, assim, a velocidade da bola, onde ele coloca para o Daverson, porque ele sabe, porque ele também já foi muitas vezes servido dessa maneira, que um jogador, quando recebe a bola ali naquela altura dentro da área, ele não tem tempo para pensar, para parar, etc. É chegar e bater. E a bola que ele colocou para o Daverson foi muito bem executada por parte dele. O Atlético, com o Hulk em campo, é um time muito mais difícil do adversário se preparar para enfrentar e efetivamente enfrentar, mesmo quando ele não joga tão bem. O único reparo que eu particularmente faço é que de vez em quando ele, do ponto de vista emocional, ele está um pouco acelerado, reclamando demais da arbitragem, reclamando demais do adversário, perde... Acho que tudo bem perder jogo, fica nervoso e tal, mas o Hulk, ele durante esse ano se desculpou demais, né? Porque ele também tem a mesma clareza de quando esfria a cabeça, dizer, olha, não era isso, me desculpe e tal. Isso ele ainda não conseguiu controlar. Futebolisticamente apenas falando, dentro de campo, gesto técnico, capacidade decisiva, a força que ele tem, o que ele faz no campo de futebol com a idade que ele tem é uma coisa fora do normal. Então, um exemplo para muita gente mesmo. Ele é o Hulk, né? O Hulk, às vezes, não consegue controlar todas as emoções, né? Vai crescendo, crescendo, crescendo. Se o negócio ele controlasse, ele não ficava verde, né? Ficava verde ali. Não, mas é realmente impressionante, assim. O que o André coloca do jogador Hulk é algo inacreditável, algo incrível. E que sorte que o Galo tem esse jogador. Um jogador que se cuida muito, que se machuca pouco. E quando ele está em campo, o Galo é de um jeito. Quando ele não está, sente muita falta ainda dele. São muitas temporadas já dele fazendo essa diferença. E aí fica aquela questão, quando ele começou a perder alguns pênaltis e pênaltis decisivos, ficava aquela questão, será que ele vai continuar sendo batedor com personalidade de pegar a bola com tranquilidade e eu vou bater porque aqui é onde eu vou fazer meu gol e aqui eu tomo conta, esse time eu tenho liderança, ou seja, faz muita diferença para o time. Ele não é um jogador barato, mas ele entrega tudo que se espera do jogador mais caro, né? Uhum. De cara que tem... Porque assim, ele não veio só com a história para o Brasil, que ele construiu jogando no futebol europeu, inicialmente no Japão. Não, ele veio com os gols, ele veio com o rendimento, o que é principal. Às vezes você tem ali aquela figura tão importante para o futebol brasileiro, você compra um pacote. Mas o que interessa mesmo é o jogador, né? O que ele é capaz de fazer e transformar ali, botar números no placar. E ele, como falou o André, 18 gols, 10 assistências, ele gerou 28 gols. Na temporada, né? É um número pesado para um cara que também com uma idade já, né, bem avançada. E isso, você veja como ele consegue manter o papo da idade bem distante do jogo dele. Uhum. Porque quando você começa a falar muito é porque está fazendo diferença. Tem 38 anos. E ele, você não é assunto. Porque ele continua o mesmo. Essa é a questão, não é assunto. Uma coisa que é assunto é a questão da arbitragem, o gol do Bright. Já a gente vai falar do Bright logo White. Logo depois do pênalti, na saída. Sai o pênalti, gol do Galo, o Grêmio faz 1-1, o gol é anulado, depois o Grêmio consegue, aí a... Não, ainda não, né? A gente vai colocar
Não, é, exatamente. Ele vai colocar o gol que a arbitragem marca braço, né, ali. É aquele lance que, sim, temos aí a imagem, Calçade. A gente tava, não sei se aí no replay vai entrar aquele zoom que é a imagem mais clara. Bate no braço. Se ele não tivesse o braço, bateria na barriga, né, mas... Atacante, quando bate no braço, hoje em dia tem a recomendação, se o Caena bate pro cara mesmo fazer o gol, não tem o que fazer, seria, né? Um belo gol, né? Seria. Sim, eu não vejo... Assim, uma coisa é o que está dentro da regra, está dentro da regra. Então, o gol teria que ser anulado, porque ele está infringindo a regra do jogo. Agora, se a gente concorda ou não, é outra conversa. Eu acho, nesse caso, uma bobagem, porque ele não levou nenhuma vantagem. Ele está com o braço colado ao corpo, então... Mas bateu. E a regra diz, olha, quando o autor do gol toca de qualquer maneira, mesmo que involuntariamente, o braço na bola, o gol, ele é anulado. E foi o que foi feito. Então tem que valer para todo mundo, vale para todo mundo. É uma pena, mas é isso aí. Porque um gol foi um gol muito bonito. O que pegou, nas duas situações, né, nos dois gols sofridos, o que valeu e o anulado, a defesa do Atlético muito mal posicionada. Isso é o que chama atenção, né? Muito mal posicionada. Porque não é o fato apenas da defesa estar adiantada, que todo mundo vai ter que jogar assim. Quando você pressiona o adversário, você adianta a defesa. Se você não adiantar a defesa, você fica cheio de espaços, é pior ainda. Então o time tem que ir num bloco mais sólido e se mover no campo. Todo mundo está lá no campo ofensivo? Vai todo mundo. Só que o espaço nas costas precisa ser bem protegido e mapeado, e isso o Atlético não fez nesse jogo em nenhum momento. O Grêmio poderia ter se aproveitado mais disso. São jogadas que, ó, não dá, né? Ali, não dá. Um contra um, né? No caso, dois contra dois. E esse é o gol que valeu, foi um belo gol. Esse é o do Bright White, Bright, né? White, esse é o que não vale. É, esse é o que não vale. O André, a Renata Ruel, ela disse que, bom, a regra é muito clara, se bateu na mão, mesmo que tenha sido sem a intenção, e realmente é sem a intenção, a regra é essa, se bateu na mão do jogador que faz o gol precisa ser anulado, e que não precisa ir ao VAR, mas que o árbitro pode ir ao VAR, que foi o que aconteceu. E acho que está certo, né? Sem muita discussão. De acordo com o que diz a regra, concordo plenamente com a Renata, mesmo porque eu só discordei dela uma vez e eu aprendi. E ela estava certa. Eu aprendi. Foi apenas um episódio. Ela estava certa. Eu não discordo mais dela nessas matérias. Mas nesse caso é uma questão de... A regra diz se bater na mão do atacante que fizer o gol não vale. Não tem discussão. A imagem mostra a bola batendo na mão do Bright White. Mas eu concordo com o Calçade. Mesmo assim, antes de concordar com o Calçade, eu acho que essa regra é uma coisa maluca, né? Porque essa coisa da bola na mão, ou mão na bola, no futebol, é separada pela regra conforme a situação e conforme você quem é. Se você é um atacante, a regra diz uma coisa. Se você é um defensor, a regra diz outra coisa. É a mesma regra. Uma é para quem joga no ataque. Outra é para quem joga na defesa. Então isso precisa ser alterado. E a cada vez que esse tipo de situação na regra do futebol passa por uma atualização, é incrível. A decisão tomada é pior do que a anterior. E aí as pessoas ficam sem entender vendo no campo, ficam sem entender vendo na televisão. E muitas vezes é difícil explicar. E a gente tem que recorrer, ó, veja, ele não levou vantagem nenhuma, mas a regra... Então eu acho que isso precisa passar por mais uma atualização urgentemente, e de uma maneira na qual o bom senso prevaleça e ela deixe de olhar para quem bateu com o braço na bola, se é atacante ou se é zagueiro. Essa regra mudou porque você podia marcar um gol com a mão. Com a mão. Sem intenção. Sem intenção, com o braço junto ao corpo, mas bate no seu braço, na sua mão, entra no gol, é gol. E isso era... Aí é difícil explicar para a galera, mas que é você pode fazer, mas você pode fazer uma assistência com a mão. Sim.
Exato, pode bater. Exato, isso você exato. Pode fazer. Não é o, se não for o desde né? que não seja o autor. É isso, aquele gol famoso do Arrascaeta contra o Corinthians. Assistência tá podendo, gol não, gol não chegamos a. A gente tá vendo aí a tem imagem por vários ângulos. Se ele levantasse o braço, batesse na barriga dele, aí. Um umbigo vale, o braço não. O Renato Portaluppi, técnico do Grêmio, comentou o lance envolvendo o Bright White. É o que eu falo há 10 anos. O VAR apita o jogo, cada pessoa que vai ao VAR tem uma regra. Eu vi o lance por vários ângulos, mas não vi a bola pegando no braço do Martin Bright White. Aí a gente diz uma coisa, alguém aqui não viu, porque eu vi, eu vejo. Bateu muito, né? Exatamente, sim. Eu vejo bater no braço. Ele pode discutir a regra. Exato, ele pode lamentar bateu, a regra, bateu, exato. Bateu, imagina, né? Não deixa dúvida. Toca, toca. Se fosse contra o time dele, o Renatão estaria falando, teria falado, né? Algo radicalmente diferente disso. A bola você não cola isso. Se fosse a favor do time dele, né? Não contra. Se ele estivesse na posição de quem fez esse gol. Quem tomou esse gol, perdão. Nossa, quanta confusão. É porque ele está negando algo que a gente nem passou nessa discussão. Nós estamos no outro. Essa daí já tá superada. Não, assim, bateu. A gente já sabe. Bateu. É factual. A gente olhou, dá para ver e é muito claro. Eu acho que ele não viu. Tá? Quando ele fala aí, eu vi o lance em vários ângulos, acho que não deu tempo ainda dele ver todos os ângulos. Ele vai ver e depois ele talvez volte confusão atrás. Confusão que se tem isso. No futebol brasileiro, no mundo todo hoje, é o que é uma posição natural e antinatural do braço. Porque é o seguinte, o jogador sobe para cabecear. Ninguém sobe para cabecear assim. Uma bola assim. Você sobe, o braço é uma forma de manter o equilíbrio e te dar impulsão. Então, quando o jogador está... Ele está no movimento já de descida, né? Ele tá, vai aterrissar. O que acontece? Pode bater no braço. Estão marcando pênalti, como se fosse uma posição antinatural. Então, assim, é preciso, às vezes, os caras da FIFA, né, chegarem em casa e subir para cabecear uma bola para ver qual é o movimento do braço deles. Porque eles estão marcando coisas que não são realistas, não tem a ver com o jogo. Tem movimentos, e cada lance, gente... cada lance é diferente do outro, não tem lance igual. Sim. Pode ter lance parecido, aí isso modifica a interpretação. Às vezes você pega clube falando, olha este lance aqui e olha o meu, marcaram, é totalmente diferente. Você tem pequenos detalhes que modificam a interpretação. Então quem está no futebol poderia ajudar e não atrapalhar, mas tem muita gente atrapalhando. Calçari, vamos fazer o